para o Sporting. Espero eu, dadas as estatísticas deste ano, do que já foi jogado entre Sporting e Benfica. Acho que tudo favorece, mas nunca se sabe. Vem a boa altura para o Benfica, porque o Benfica tem que conseguir mostrar se quer ser campeão este ano, consegue ganhar a um dos grandes. E ainda não ganhou nenhum. Mas também duvido que o Benfica se vá sujeitar a outra, entre aspas, humilhação, mais uma. O resultado do derby. Eu sou muito mal a fazer prognósticos de resultados. 3-2 para o Sporting. 3-2 para o Sporting. Seria 1-3 neste caso, não é? Isso era o que eu gostava. Mas é um derby, tudo pode acontecer. Jorge Jesus mostrou que é um bom treinador. Acho que foi uma boa contratação. Foi uma grande jogada e que está, até à data, a favorecer o Sporting. É uma pessoa mais experiente do que o Rui Vitória, mas acredito que qualquer treinador que chega ao Benfica precisa de algum tempo. Não trocaria, pelo facto de já termos tido muitos treinadores, como é o Rui Vitória neste momento. Não está muito à altura do desafio. Infelizmente, os penteados de alguns deles deixam muito a desejar. O melhor penteado neste momento é o Aquileni, que cortou o cabelo cá há 2 semanas. Os do Sporting já cá vieram alguns, por isso, por essa razão, talvez os do Sporting tenham o melhor penteado, porque já houve alguns que vieram cá. Não teria qualquer problema em cortar a qualquer um, até mesmo o Luizão. Até mesmo o Luizão eu poderia cortar-lhe o cabelo. E temos aí um barbeiro que já me confessou que era um dos cabelos que ele gostava de cortar, era o de Jorge Jesus. Fazia um pompador, sem dúvida. Pompador. As pessoas sempre se habituaram a vê-lo de cabelo comprido atrás, mas eu acho que o cabelo um pouco mais curto dos lados e atrás e mais comprido em cima fica-lhe melhor. No caso do Jesus, tinha que ser com mais cabelo dos lados, mas depois em cima uma polpa maior, acho que ficava alguma coisa.